eu vou fazer um slime que brilha no escuro, bem legal. E agora eu vou fazer um teste. Quem não me conhece, eu sou a Mel Medina. E hoje a gente vai fazer um slime que brilha no escuro, bem legal. Sai, cola. Se você é do meu slime, você não pode brincar comigo aí. Terminei de colocar a cola, agora vou colocar o ativador. 5 gotinhas? 20. Opa. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 30. 30. Pronto. Eu vou mexer por 30 minutos. Eu pensei que era colocar todo o ativador. Não provei. Acho que deu ruim. Esse é o pozinho mágico que a gente vai colocar no cuquinho. E esse é o potinho mágico que a gente vai colocar no cuquinho. Depois que misturar muito, coloca um pouquinho de ativador pra desgrudar muito. Eu vou colocar o pozinho mágico. Tá brilhando no escuro. Posso colocar, pai? Sim. Foi tudinho. Eu esqueci de abrir. Cuidado. Pronto, já coloquei. Agora mexe. Agora mexe? Até sumiu o pote mágico. Já começou a desgrudar? Vai, mexe, mexe mais. Vai mexendo, mexe. Eu coloquei glitter. Mexe então. Corumbis. Texturada. Vou pegar agora com a mão. Tô com medo de sujar minha mão. Vai, pode pegar. Pode pegar com a mão, filha. Eu só tô com medo de sujar minha Não mão. Vai, vai. Isso tá bom já. Encosta bem, vai. Encosta nele lá, vai. Encosta. Encosta aqui, ó. Ó. Vai. Você viu. Viu que descola, viu? Galerinho, como que eu precisei da ajuda do meu papai, minha mamãe, o meu slime já ficou pronto, nem tá mais grudando. E olha aqui. Agora a gente vai lá testar que brilha no escuro. Gente, ficou muito glick. Vou testar o glick, glick. Deixa eu esticar bem a massa. Pentei. Opa, grudou um pouquinho. Já colocarei. Opa, opa. Fala.
carinho pra brilhar no escuro. Deu muito certo que meu slime deu muito certo. Ó, aqui. E se inscreva no meu canal pra ficar legal. O slime brilhou no escuro. Até os próximos vídeos. Deixa eu colocar mais um pouquinho de pozinho.